Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal, sejam todos bem-vindos. Eu me chamo Neide Dias, muito prazer. Gente, no vídeo de hoje eu vou fazer marmitas. Já tem um tempo, né, que eu não posto vídeo aqui de marmitas. Hoje eu trouxe uma opção muito boa só de jantar. Não vou fazer marmita para o almoço, né? Eu vou fazer, a opção de hoje é só para o jantar. Eu espero que vocês gostem de acompanhar. Eu fiz um cardápio aqui maravilhoso, eu escolhi, né, na verdade, um cardápio para estar fazendo e mostrando para vocês, para quem está fazendo dieta, um cardápio maravilhoso, muito saudável, tá, gente? Eu espero que vocês gostem do vídeo, que vocês deixem o like, eu convido você a se inscrever no canal, se não for inscrito, e deixe também um comentário, que também ajuda bastante, tá, gente? Tanto o like quanto o comentário ajuda bastante. O YouTube entende que o vídeo é bom, né? Que as pessoas estão interagindo e isso é muito bom, tá, gente? E é isso aí, bora lá para nossas marmitinhas. E aí, gente, eu vou estar fazendo hoje, para as marmitas do jantar, vou fazer brócolis, né? Que não pode faltar. Eu adoro quando eu faço brócolis para o jantar. Vou fazer o purê de abóbora, porque nessa marmita eu não vou colocar arroz, então só vai ser só o purê. Vou fazer cenoura, ainda não sei se eu faço ela cozida ou se eu faço ela refogadinha, vou ver aqui ainda como é que eu vou fazer, porque só vai ser de legumes, vai ser a cenoura e o brócolis. E aí vou fazer um franguinho, né, filezinho de peito de frango. Tem o peito de frango, aquela parte por fora, e por dentro do peito de frango, já coladinho no ossinho, né, tem aquele, parece um peito dentro de outro, né? Então, esse é o filezinho do peito, que é aquela parte de dentro que é mais molinha. Eu vou fazer refogadinho com um molhinho de leite de coco, tá, gente? Então, é isso. Vou mostrar pra vocês como eu vou fazer essa preparação, tá? Primeiro, eu vou lavar o brócolis, né? Cortar ele, tirar toda a sujeirinha, lavar na água corrente. Depois, eu vou deixar de molho. Numa bacia com vinagre. Vou deixar ele por uma meia hora de molho para depois eu cozinhar, gente. Mas se vocês quiserem colocar uma colherzinha de água sanitária, né? As pessoas costumam falar que para cada 1 litro de água vai uma colher de sopa de água sanitária. Mas eu vou usar o vinagre, que eu creio que o vinagre também vai matar a bactéria, né? Então é isso. E em seguida eu vou partir para abóbora, que é a parte mais difícil, mais demorada. Depois que o brócolis já tá de molho agora ali, né? Eu falei que eu ia fazer abóbora, mas primeiro eu vou fazer o frango. Eu vou lavar o frango, gente, só com vinagre, porque eu não tenho limão. Eu gosto de lavar o frango com limão. Eu acho que ele tira mais um cheiro forte de frango do que o vinagre. E aí, gente, pro filezinho de frango, eu vou fazer ele picadinho. Cortar ele em cubinhos pequenos. Ó, deixar mais ou menos nesse tamanho aqui. Porque depois ele vai, eu vou refogar ele e ele vai diminuir, vai murchar um pouco. Gente, esse barulho de água é a minha máquina que tá de lavar, que tá lavando roupa, e a máquina é encostada no fogão. Então, qualquer barulhinho que a máquina faz, vai pegar aqui na gravação.
E aí depois de lavá-lo, né? Depois dele limpinho, lavadinho. Então agora eu vou colocar aqui nessa panela. E vou refogar ele sem nada, sem tempero nenhum, tá? Porque ele vai juntar aquela água, vai secar aquela, todo aquele líquido. E dar uma leve fritadinha. E aí depois é que eu venho com os temperos. Gente, vai ficar muito bom. Fica maravilhoso esse frango com molho de leite de coco. É uma receitinha diferente, né, gente? Mas bem saborosa. Enquanto o frango vai refogando, né, aqui, vai secar toda aquela água, eu vou adiantar o próximo passo já dos temperos do frango. Já vou cortar aqui a cebola e cortar também o tomate, tá? Aqui já tá quase bom, gente, ó. Já quase secou toda a água. Continuar aqui, porque seca toda essa água. E aí depois é só fritar e colocar tempero. Aqui, gente, ó, secou toda aquela água. Ele tá fritando aqui, ó, refogando. Aí agora eu vou colocar tempero. Vou colocar a pimenta do reino. Vou colocar sal. Vou colocar também um pouquinho de cominho, bem pouquinho mesmo, gente, só pra dar um saborzinho. Vou colocar um pouquinho de colorau pra não ficar aquele frango branco, né? E páprica. Vou colocar agora a cebola e eu vou deixar essa cebola fritar também, né? Ficar murcha, né? Depois que ela murchar, aí eu já vou colocar o tomate. Legal, gente, dessas panelas é que você não precisa colocar gordura, não precisa colocar óleo nem azeite, que ela não vai grudar, ó. Tô fritando aqui, não tem nada grudado aqui, ó, não grudou nada. Vale a pena investir nessas panelas. E agora já vou colocar o tomate. Gente, vocês viram aí que eu não coloquei o alho, né? Por quê? Porque eu não queria que o alho ficasse dourado. Eu não quero que o alho fique queimado, né? Então, eu vou colocar o alho agora.
porque eu quero o sabor do alho, não quero ele queimado aqui. E aí, gente, eu coloquei um pouquinho de água só, pra não ter que queimar o tomate, tá? Coloquei bem pouquinho mesmo, coisa de nada mesmo. Aí vou colocar aqui o alho, né? Pra ele soltar só o sabor do alho. Ó, e já tá aqui, ó, suculento. O tomate já tá bem molinho. E aí, ó, vai ficar suculento. Vou deixar ele refogar mais um pouquinho aqui. Agora que eu coloquei o alho, né? Pro alho soltar aquele saborzinho. E depois eu volto pra finalizar. Então, o franguinho já ficou cozido, ó. Já secou até o molhinho do tomate. E aí eu vou acrescentar o leite de coco. Vou colocar todo o vidrinho. Esse vidrinho aqui é de 200 ml. E agora eu vou deixar ele ferver, né? Deixar ele apurar um pouquinho. Reduzir um pouco desse molho. E aí, gente, já vai estar no ponto. Não vou finalizar com cheiro verde porque eu não tenho. Mas se você estiver fazendo igual a minha receita e quiser colocar cheiro verde pra finalizar, vai ficar gostoso, tá, gente? Então, o frango já ficou finalizado, né? Já ferveu, já diminuiu aquela quantidade de líquido do leite de coco. Deixei reduzir um pouquinho. E agora, gente, a parte mais difícil, que é descascar a abóbora. Aqui, ó, vou começar a fazer o purê de abóbora. Já cortei a abóbora e agora eu já coloquei para cozinhar. Vou cozinhar ela só com água e depois é que eu vou colocar o sal quando eu for amassar ela, tá, gente? Meu purê é bem simples e se torna saudável, né? Porque praticamente é só abóbora amassada. Vou colocar uma colherzinha só de manteiga para dar um gostinho de diferente, né? Mas vai ficar bom. E agora eu vou cozinhar o brócolis. Geralmente eu costumo cozinhar ele no vapor para não tirar os nutrientes dele, né? Mas como ele é bastante, ele é bem grande, comprei ele em bastante quantidade, eu vou colocar ele com água e sal aqui nessa panela. Não vai caber tudo, né? Nem que eu tenha que cozinhar de duas vezes, até porque eu só vou dar um choque nele, não vou cozinhar, não vou deixar ele ficar mole. Como ele vai para marmita e vai para o congelador, quando eu for esquentar no micro-ondas, ele vai meio que cozinhar, né? Quando esquentar, ele fica mais macio. Então, eu vou deixar ele al dente, não vou deixar ele mole. Só dar um choque térmico nele, sabe? Deixar, colocar água para ferver. E quando a água estiver fervendo, aí eu já coloco ele dentro. Quando ele ficar bem verde,
Aí eu já retiro, tá, gente? Eu vou mostrar pra vocês. Ó, a água já tá fervendo, começou a ferver aqui, ó. E aí eu vou colocar o brócolis. Vou colocar a tampa só para ajudar ele a cozinhar mais rápido. Ó, é assim que eu deixo o brócolis, ó, ele fica bem verdinho. Se eu deixar ele cozinhar um pouco mais, ele vai ficar com aquele aspecto amarelado. E aí já passou do ponto. Então ele fica assim, ó, bem verdinho. Fica só macio, ele não fica mole, né? O talo dele aqui não fica mole, fica macio. Tá bom, gente? Cada um faz de um jeito, né? Esse é o meu jeito de fazer o brócolis. Piquei toda a cenoura, gente, e agora eu vou colocar uma colher de sal e vou deixar ela ficar só al dente também, igual eu deixei o brócolis. Não vou deixar ela ficar muito cozida. E aí depois eu só vou escorrer essa água e vou refogar só um pouquinho de manteiga nessa mesma panela. E aí eu coloco a cenoura dentro, só para dar mesmo um saborzinho na cenoura, para não ficar só aquela coisa com sal, né? Dar um gostinho de manteiga. E é isso, gente. É assim que eu preparo a minha cenoura. Isso aqui é uma maneira que eu achei de fazer para estar comendo no jantar e não ficar gorda. Porque se eu for temperar todas essas comidas aqui, for fazer molho e colocar, isso não vai ser, não faz parte da dieta, né? Então, se quer fazer dieta, tem que praticamente comer só cozida assim, só com água, né? Então, vou colocar aqui a tampa, deixar ferver um pouquinho e a minha cenourinha já vai ficar já no jeito. Aqui também a abóbora já ficou no ponto certo. Agora eu vou amassar, porque eu não tenho espremedor de batata, gente. Eu não tenho aquele espremedor, não sabe? E não tenho manual, não tenho mixer, não tenho aqueles que as pessoas costumam usar, processador. Eu não tenho nada dessas coisas, então eu amasso com um garfo. E como ela fica bem cozida, não dá trabalho para amassar. Então agora eu vou fazer o purê.
prontinho, gente. O purê aqui já tá no ponto certo. Eu coloquei uma colher bem cheia de manteiga e sal. E olhei o ponto do sal, né? O sal ficou no ponto certo, então só manteiga e sal. Tá, gente? Fica maravilhoso assim, gente. Não precisa mais colocar mais nada. Eu amo esse purê assim. Ó, gente, eu vou derreter a manteiga. Coloquei uma colherzinha só de manteiga. Só pra dar uma gratinadinha leve na cenoura. Nem uma gratinada, uma refogada só. Fica bem gostosinha. Prontinho, gente, já fiz aqui toda a comida. Agora eu vou montar as marmitinhas. Lembrando pra vocês que eu uso sempre essa marmitinha aqui, ó. Eu costumo comprar em loja de material que vende pra festa, produto de festa, né, no geral. Às vezes tem no supermercado, né, tem no Atacadão, tem alguma outra loja assim, mas é bem mais difícil. Melhor encontrar, né, nessas lojas que vende produtos pra festa. Eu tento o máximo possível cuidar bem do potinho para que eu possa reutilizar várias vezes. Então, enquanto ele não estiver quebrado, né, a tampa estiver em perfeitas condições, eu continuo usando ele por várias vezes. Então, se torna econômico, né? Porque eu pago R$26 em 24 potinhos. Então, se eu fico reutilizando por várias vezes, então, né, tá saindo bem mais em conta. Então, é isso, gente. Vou montar aqui as marmitinhas no meu jantar, tá bom? Olha, gente, a marmitinha fica assim, ó. Eu coloco de um lado, eu coloco o purê. Eu coloquei a cenoura e o brócolis embaixo e coloquei a mistura em cima, porque como a mistura tá com o molhinho, né? E o molhinho vai penetrar no brócolis e na cenoura. Então, já vai dar um saborzinho mais gostoso ainda, né? Nos legumes. Então, essa aqui é a opção do jantar. Eu vou fazer todas as marmitinhas nesse mesmo cardápio aqui, sabe? Com essa mesma comida. Hoje eu não fiz mistura diferente, né? Fiz só um tipo de mistura. E vou tentar montar as 5 marmitinhas para uma semana, tá? Eu vou montar todas e já mostro para vocês as marmitas todas montadinhas. E assim ficaram prontas as minhas marmitinhas do jantar. E renderam 10 marmitinhas, gente. Olha só. Eu queria fazer 5 e renderam 10. E aqui está. Eu espero que vocês tenham gostado. Ficou bagunça, gente. Ó, sujeira. Baguncinha, tem que arrumar depois. A pia tá. Tem louça pra lavar. Tem louça lavada. A máquina de lavar terminou de lavar. Tá tocando aqui a musiquinha. E foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa ideia aqui de como eu montei esse cardápio, tá, gente? Vocês deixem aí o like, se inscrevam no canal se não for inscrito. E ativem o sininho pra ele notificar você quando eu postar um vídeo novo, tá bom, gente? Beijo e até o próximo vídeo.